É, depois de 6 vezes a gente conseguiu tirar o início do hino. Tudo bem com vocês, pessoal? Tudo na paz, tudo de boa? Espero que sim, desejo que sim. Para quem não me conhece, meu nome é Fernando, sou criador desse canal, estudante de música, daimista há mais de 20 anos, 25 para ser mais exato. E hoje eu vim trazer mais um estudo aqui do nosso Nova Jerusalém, nosso 14º hino, né? Rainha do Céu. Uma marcha 2-2 e nós vamos fazer ela em tom de dó. Beleza? Bem simples também, muito gostoso de tocar esse hino. E aí eu vou ensinar vocês a fazer umas coisas interessantes aqui também na parte dos acordes, beleza, pessoal? Tem a parte mais chata e tem a parte mais simples, né? Como sempre eu falo do mais simples porque eu falo para estudante, né? Eu não falo para profissional, eu não falo para outras, né? Outras pessoas que já têm aí um ensinamento mais apurado, beleza? Para você que não tá chegando agora no canal, esse aqui é um canal que foi pensado, né, para ajudar quem está iniciando no violão. E também serve para teclado, sanfona, né, as notas estão aí, então a pessoa pode estar usando essas notas para fazer o toque do seu instrumento, beleza? Vai se aprimorando aí, vai estudando aí. E ontem, acho que foi ontem, esse vídeo eu vou tentar colocar agora dia 10, é. Eu tô coloquei uns vídeos aí de abertura de garrafa de Daime. Nossa, como deu visualização, cara, que bom. Isso quer dizer que as pessoas estão interessadas mais em outras coisas do que no próprio estudo, né? De violão. Então, se eu tiver mais algum vídeo interessante, eu acho que eu vou colocar, porque... Ou não, né? Tem tanta coisa pra gente dividir aí com vocês, mas... Eu quero dividir o estudo, né, do instrumento. Eu quero dividir a qualidade de canto. Eu quero dividir essa noção musical que eu quero que, né? Quero dividir com vocês essas questões porque eu acho muito, muito importante. Abrir uma garrafa de Daime é só um detalhe. O detalhe mesmo é o que a gente faz dentro da igreja, né? Aí você vê, né, cara? Você vê a visualização de um vídeo que mostra abrir uma garrafa e a visualização de outro que ensina a se tocar. É 20 pessoas, 30 pessoas que assistem meus vídeos por dia aí. Depois não tem nem mais visualização. Mas a garrafa de Daime me surpreendeu. Eu fiz esse teste para saber, né, como é que a galera tá pensando, o que que a pessoa se interessa. Então, deu para ver que, por estudo, sei lá, a galera não tá muito interessada em estudar, em saber tocar. Beleza, eu faço meus vídeos para vocês que estão a fim de estudar, estão querendo tocar e se aprimorar. Falei também da aula de canto online que a minha amiga faz, não recebi nenhum e-mail, ninguém se interessou. Tá bom, não tem problema não. Tá bom, vamos continuar cantando desafinado na igreja, né? E se você pegar um PDF da vida aí e ficar tocando que nem um idiota, tudo errado, não tem problema não. Depois vão te corrigir e quem sabe aí você aprende, né? Mas beleza, sem mágoas. Vamos fazer o nosso serviço, né? Acho que é o que mais importa. Pessoal, esse é nosso 14º hino, então nós vamos fazer ele. São 2-2, vamos fazer as duas primeiras linhas, então, nos acordes, tá? Primeira linha, eu vou começar com Dó. Fazer aquele alto e baixo com Sol. E Dó de novo. Minha mãe, rainha do céu. Não, inha do rainha, Sol. Da floresta, da terra e do mar. Na segunda linha eu comecei no Dó, brevemente fui pro Lá, Sol e voltei pro Dó. Tá bom? Eu tenho que falar mais alto e competir com as motos que passam aqui. Então, como é que fica nas duas primeiras, galera? É o seguinte, ó. Minha sequência do hino terceira e quarta linha, eu tenho na terceira linha mesma coisa que a primeira. Dó, Sol e Dó. Aí na descrição eu coloquei um traço e um Lá menor para usar no respiro. Até botei entre parênteses no respiro, que eu vou te mostrar onde vai ficar esse Lá menor. É no respiro. Entre uma linha e outra, ele vai entrar ali para dar um up. Se você não quiser botar, não precisa, tá bom? E eu vou te mostrar que não tem necessidade também.
É mais para os ouvidos mais chatos ouvirem falar, ó, pô, ficou legal aquele lá menor ali. Se ele lembrar de falar também, né? Vamos passar reto. Quarta linha, já vou iniciar no Ré menor, Dó, o solzão, e vou voltar pro Dó. Então, como é que ficou isso aqui? Vou fazer sem respiro primeiro, tá? Aqui, ó. Desce, roga minha mão, que me ponha no mesmo lugar. Com respiro agora, ó lá. Desce, roga minha mão, que me ponha no mesmo lugar. Sentiu? Desce, tocar junto? Pega teu violão aí. Minha mãe. Quando você coloca esse Lá menor, ele faz toda a diferença no teu som. Você percebeu? Se você for tocar seco, ó. Você pode botar até um Lá seco. Não, não vai entrar. É o Lá menor mesmo. Você não usou Lá menor. Olha a diferença que faz. Ele meio que prepara pro Ré menor, ó. Então esses são os acordes para esse hino, tocado em tom de Dó, beleza? É uma marcha 2-2 e vale a pena você estudar isso aí, porque outro dia eu estava até tocando esses hinos com um amigo meu. E aí eu usei o meu material para poder tocar, ele falou, cara, que bonito esse acorde aí, que bonito esse arranjo. Eu falei, pois é, simples, encaixa e completa, né? Não tem loucura, não tem viagem, não tem notinha que não precisa, não tem coisa. Cara, meu estudo com vocês é da quinta casa para trás. Dificilmente a gente usa outro acorde, dificilmente eu faço você embaralhar a cabeça. Eu quero que você aprenda no simples, mano. É o arroz e feijão que vai fazer você fazer uma comida bem legal e ajudar o pessoal. Porque se você faz arroz e feijão, o outro faz o bife. Outro faz a salada e tudo se completa, cara. É assim que funciona a nossa música. Infelizmente, às vezes, você vê na igreja, cada um tocando de um jeito, cada um, três, quatro violeiros lá tocando, cada um solando, outro, uma bagunça, mano. Ninguém pensa como uma banda. E nunca ninguém vai pensar como uma banda. Se não tiver um cara de frente pra olhar e falar, olha, mano, vamos fazer um som e não fazer barulho, legal. Vamos ordenar essa galera a fazer um som e não fazer barulho? Puta, fica uma orquestra, Bruno. Sabe por que eu comprei um violão de sete cordas? Sabe por quê? Porque não é por causa da modinha que tem nas igrejas, todo mundo tem violãozinho de sete cordas. Não. Pra tocar chorinho. Porque eu fui pra comprar um violão pra mim e eu caí numa roda de choro. E eu falei, cara, eu quero tocar essa. Né? Quero tocar esse som também. E é isso, cara. Entendeu? Não é modinha, é estudo, entendeu? Aí você vai numa igreja que tem muito tempo. Uma vez eu fui numa igreja que tinha 3, 4 violão de 7 cordas. Você não via ninguém usando a sétima corda pra fazer nenhum final. Não, não, não. Não tinha finalização de hino, não tinha entrada bonita. E um tempo atrás, 2012, por aí, quem lembra. Nas igrejas era um show de rock, brother. Agora melhorou um pouco, porque música é coisa séria, né? E ninguém aguenta tanto peso na cabeça. Vamos cantar o hino então, galera? Esse hino a gente vai começar ele então. Antes de mais nada, eu quero te mostrar. Eu tenho que falar.
Lá vem o chato encher o saco com esse negócio de PDF, vô. De novo. Porque quando você pega um PDF, te mandam lá, saiu essas safras de ser de PDF, eles te mandam lá. Aí eles te mandam esse aqui, ó. Tá enxergando aí, ó? Primeira linha: E maiúsculo, F maiúsculo, G minúsculo, C minúsculo e um E maiúsculo, um A minúsculo e um G. Tá observando direito isso? Por favor, quero que você o veja isso. Vai na descrição do meu vídeo e vê como é que tá escrito lá. Se o cidadão ele bota para você um E maiúsculo, é o misão, ó. Ou eu tô louco? Eu tô louco? Se o cara bota um F, é o Fá maiúsculo. É o Fá maiúsculo. O cara que vai pegar um lixo de um PDF desse vai fazer o quê? Vai fazer isso. Ele vai entrar no Sol, o Sol é minúsculo. Olha só. Ele vai em tudo errado, cara. É tudo errado. Se você tocar o que está escrito no PDF, tá errado. Bom, então pedi aí encarecidamente, se alguém estiver vendo esse vídeo, tiver acesso a essas galeras aí que escreveu isso aí, por favor, pede para revisar. Eu estou revisando, estou colocando certo aqui no meu canal, para a gente poder estudar certo e para poder tocar certo, porque aqui, meu irmão, você vai para a igreja com um negócio tudo torto, uma maracazinha, shh, tá errado, tá errado. Volta, aí você não sabe fazer. E aí? Você estudou aquilo. Aquilo tá errado. Você não sabe fazer. Aí você vai perder. Para quem é mais safo, vai lá e resolve, né? Mas para quem não tá, para quem tá começando. Vamos lá então começar o nosso hino. Primeira linha: Mi, Fá, Sol solto. Dózinho, Mi de novo, Lá e o Sol solto. Segunda linha: Dó, Mi, Dó de novo, Lazão, Solzão, Si, Ré e o Dó. Na floresta da terra e do mar, né? Então, primeira e segunda. Eu sempre termino no acorde as frases quando eu posso, hein? Beleza? Segue a terceira frase: Dó, Lá, Sol, Sol. Mesma coisa: Dó, Lá e Sol. E volta pro Dó. Quarta linha: Dó, Ré, Mi. Terceira e quarta. Terceira de novo. Quarta. Esse finalzinho é só para quem tem o 7. Fica ligado nas notas aí, porque você pode finalizar também de uma maneira muito bonita, tá bom? Mas é isso. Esse é o nosso vídeo de hoje. Espero que vocês tenham compreendido e ficado comigo até o final. Desculpe minha falação, meu desabafo, mas tem horas que, né, estoura, tá bom? Mas é isso, galera. Vamos lá, vamos estudar, vamos para cima, porque só depende da gente. Firmeza? Um grande abraço a todos. Vocês fiquem com Deus. A gente se vê no próximo vídeo. Um grande abraço. Valeu!